And I wake up in the morning, I see the open door. Don't remember closing it ever. Ain't nobody coming, but I never keep it shut. Keep me from pulling the trigger. My baby, hush all the lullabies. They call me out a thousand times. Yeah, hush all the lullabies. Break it till I'm falling. A chance de sair jogando aí o time do Taquarussu. Ah, já teve a bola recuperada. Esse é o Ian. Vamos tocar a bola, vem aí pra jogada. Aí o Ian, ele domina, abre bola na direita. Olha a bola cruzada na área. Pé. I ain't hit you back and now you overreacting. Hate that shit with a passion. Yeah. Have a little self-respect, don't wanna put you on blast, but you should go ahead and practice. Bola vai sobrar aqui na metade do campo. O time do Palmas vai sair jogando aí com o Ian. Bola no chão. Bola na direita, vai passando lá, chega no camisa 20. Ela vai passando. Eu se vi ali que tocou em alguém, hein? O árbitro tava em cima, não deu nada. Aí a bola sobrou o Ian, levantamento. Vai Vinícius, cabeceio ali, sobrou da... Overreacting, I don't play that elastic. You be like, when we gon' fuck, what we gon' do? You should try and quit asking. You should shut the fuck up right now and let me be me. Shut the fuck up right now, let me do my thing. People talk too much shit in my face. Miller, recebe Miller. Tá fazendo a função aí de meio campo, como já disse aqui o Ademar Costa. Joga a bola aí do lado direito com o Yuri. Bem por dentro. Voltou aí com o Ian. Esse é o Zé Elias. Agora pro Lucas. Lucas vai tocando pro Ian. E aí vem a batida pro gol. Bateu na trave. Shut the fuck up right now, let me do my thing. Slow down, slow down, slow down. Ele corre demais? Ou porque ele não tem ré? Olha o lançamento. Lá vem cruzamento na área, bateu direto, bateu pro gol. Vai pra cobrança ali o Ian. Jogada ensaiada. O toque por baixo, houve um desvio aí, ô Túlio Neto? Sobe, sobe, o goleiro corta, a bola tá viva, sobrou, pegou e mandou! Camisa número 10, Ian Arruda. Um que é o Ian Arruda, entraram na equipe do Independente. Davidson. Esse é o Ian. Lançamento pra direita, se passar vai levar...
o Enes, né, que recebe a bola. Ian. Esse é o Yuri. Olha o levantamento do Yuri. Vai.